pilotar. De pilotar e de ir na garupa do Leandro Melo. Fantástico, velho. É uma experiência única. Todo mundo tem que fazer uma vez na vida isso, cara. É você bom. Sentiu alguma diferença, tipo assim, entrada de curva, saída de curva, total. Que você faz errado? Total, você sentiu total, isso? Total. Eu acho que eu ando de bicicleta agora. Ah, é bom, bom, vai. Aí, galera, qual dica que vocês me dão pra andar com o Leandro? Segura aqui, ó. Segura. Só segurar. Fazer sério, é braço. Vou lá. Esquece o resto do braço. Gente, eu tô aqui na garupa do Leandro Melo, cara. O coração tá milhão, velho. Caralho, velho, eu tô tremendo. Segurar firme aqui. Puta que pariu, mano. Nossa senhora. Tá bom. Essa aqui é pendular junto com ele. Caralho, mano. Puta que pariu. Nossa, mano. Caralho, empinou, velho. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Caralho, velho. Nossa, mano. Que isso, velho. Nossa, velho. Que moto forte. Puta que pariu, velho. Mano do céu, cara. Que isso, mano. Que isso, cara. Mano do céu, cara. Parece uma montanha russa, velho. Caralho, olha isso, mano. Puta que pariu. Nossa senhora, mano. Que é isso, cara? Meu Deus do céu. Nossa senhora, velho. Nossa, parece que eu tô correndo a maratona, mano. Caralho, tio. Você é louco, mano. Olha isso. Parece que o povo tá parado, mano. Que ele vai, mano. Ele vai por fora, quer ver? Você é louco, tio. Olha isso. Nossa, mano. Ó, agora vai. Agora vai, galera. Puta que pariu, mano. Nossa, eu tô na superbike, velho. Puta que pariu, mano. Você é louco, tio. Nossa senhora, velho. Nossa, velho. OS. Cara, olha como ele entra nas curvas, mano. Puta que pariu. Nossa, mano, ele. Ele pilota muito, cara. Caralho, mano. É louco, mano. Cara, o segredo aqui tá segurar, não, porque. Caralho, velho. Eu tô sem voz. Olha isso, mano. Puta merda, velho. Nossa. Cara, ele anda muito, velho. Olha essas curvas, mano. Puta que pariu, mano. Olha essa moto, cara. Nossa. Acelera muito, cara. Que torque é esse, velho? Olha lá, ele olha bem na frente da curva. Caralho, eu tô quase golfando um monstro aqui. Olha isso, velho. Você é louco, tio. Eu tô quase encostando essa boneteira aqui na garupa. Nossa senhora, velho, que da hora. Olha isso, velho. Empina, velho, na curva. Caralho, velho. Nossa senhora, velho. Puta que pariu. Cara, demais. Oi? Essa moto é ignorante.
Nossa, cara, é muito forte, cara. Que torque que ela tem. Eu tirei da caixa e só mandou, eu não fiz nada. Nossa, ela tem muito torque, o que, que é isso? Impressionante. Ela, o motor dela não tem fim, né? Ela tem torque e potência. Cara, demais a moto. Ô Leandro, cara, você anda muito, cara. Que demais, velho. Obrigadão, cara. Dá pra ver o sorriso no capacete? Dá pra ver o sorriso no capacete? Mano, sensacional, cara. Sensacional. Cara, se fosse 3 voltas não dava, velho. Academia que eu não fiz ontem, eu fiz hoje. Sério, eu vou sair igual o Popeye aqui, ó. Sabe o Popeye? Fica assim, ó. Sai igualzinho o Popeye. Cara, incrível, incrível, incrível. Não tem descrição. Cara, impressionante, impressionante. Eu só fui falando puta que pariu, não falei mais nada. Foi demais. E aí, Rafa? Ela tem quick, né? Na hora que ele bate o pé no pico, já vem assim, já levanta, cara. Então, mas ele troca sim de pegar na embreagem, né? É porque ela tem que tirar. Ah, sai pra baixo, né? É claro. Não precisa do equipe, não, velho. Foi no carro, tá me enxergando. Nossa, aqui minha mão, velho. Olha que tremendo aqui. O que eu falei pra você? Normal. Olha isso, cara. Ai, eu tô. Vai, eu tô. Tô rindo muito, velho. Não, velho, o cara é. E o que que você acha agora? Tipo assim, tua visão de pilotagem. Não, eu devo inclinar, ó, eu faço curva bem. Eu devo inclinar uns 20 graus a menos que ele nas curvas. Porque ele inclina, cara. E a freada? Não, o cara inclina. E entrada de curva. Na curva. Não, a entrada de curva. Não, ele entra acelerando, velho. Ele entra acelerando, aí no meio da curva que ele freia, cara. Entendeu? No meio da curva que ele freia. Você fala, mas fudeu, vai escorregar aqui. Tá com o pneu Super Corsa, né? E tá acabando isso também. Da hora, né, velho? Mano. É outra visão, né, de pilotagem, né, gente? Eu tava imaginando eu no Superbike, entendeu? Tipo, eu, nossa, velho, imagina os caras passando aqui, 1 milhão, velho. Show. Animal, velho, animal. Respira agora, hidrata, vamos voltar pra aula. Galera, rolê louco, hein?